Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar como fazer fogueira de festa junina. Ó, aqui tá as taquara, que é tudo cortado já no tamanho, a gente já limpou. A gente vai fincar elas tudo em pé, fazer um círculo, atirar o cisco da taquara. Isso aqui é cisco de galho que caiu no pátio. Atirar todo o cisco em cima e depois a gente vai amarrar o centro e encolher todo. Ó, agora vai fazer a ponta ali pra fincar no chão. Ó, nós já formamos aqui um círculo. Agora é só ir preenchendo e depois a gente fecha tudo lá em cima. Ó, tá se fechando cada vez mais. A cada meio a gente vai botando uma taquara. Daí assim vai indo, a cada meio bota uma taquara. Olha, botou ali no meio uns pedaços de mourão velho pro fogo pegar melhor e estourar as taquaras. Senão não tem graça, né? Ó, pessoal, tá ficando assim, ó. Depois é só pegar lá em cima, juntar tudo e emendar com, amarrar com arame, eu acho. Daí a gente vai pegar lá os galhos da taquara que a gente tira, esses que ficam aqui, ó, e botar tudo ali no meio. Ó, agora a gente tá indo lá pegar os galhos das taquara pra botar no meio da fogueira. Tá tudo aqui, a gente vai carregar naquela carrocinha ali. Tá carregado até o talo aqui, ó. Já carregamos tudo. Agora ele abriu um buraco, ele deu uma afastada nas taquara e tá botando aqui, ó, os galhos das taquara pra dentro. Ó, já botamos quase tudo aqui. Agora a gente vai dar uma chacoalhada na volta aqui, vai fechar mais um pouquinho. E a gente vai substituir por um arame em cima. Ó, já fechou bem mais. Depois é só substituir pelo arame. Deu. Ó, agora ele botou o arame ali. É só tirar a corda ali de cima, esperar uns 15 dias pra taquara secar e daí pode fazer a fogueira, daí é só alegria. Para comemorar a data de São João. Deu. Já é tradição aqui em casa. Todo ano a gente faz uma fogueira de São João para comemorar com as crianças. Para eles ver como é que a gente comemorava quando era pequeno. Então é isso, né, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o teu like, se inscreve no canal, compartilha e falou!